Is the greatest democratic equalizer, because imagination knows no age, no gender, no color, no race. Everybody can imagine, you know, and can create stories out of their imagination. Yo creo que el trabajo que hace uno como escritor es importante llevarlo a cualquier lugar y mucho más importante llevarlo a los sitios que a veces son menos favorecidos. Por eso cuando mi editorial me planteó la posibilidad de venir y estar una tarde con ustedes, por supuesto que acepté, porque estoy aquí con mucho gusto y espero que lo que voy a hacer hoy aquí en esta conversación sea de utilidad para la comunidad. Aquelas caras ali, eu ficava muito curioso, querendo olhar os olhos daquelas pessoas, ver a melhor forma de falar com elas, até pensando o que é a própria Flupenso, o que significa estar aqui falando sobre literatura. Eu acho que sempre que a gente sai do nosso território e vai a outro, assim, é uma experiência super enriquecedora, assim. Vim a Duque de Caxias para mim é importante, assim, estar em diálogo com pessoas que eu tenho pouco contato e de uma faixa etária às vezes menor e tal. É interessante porque a gente está trocando, né, assim, tendo a vida como um espelho, então assim, me enriquece e eu espero ter enriquecido eles também.